Filipe. Máximo. Tem 2 minutos? Tenho sim. França ou Portugal? Depende dos dias. Laço ou gravata? Laço. Com tudo ou sem nada? Sempre com tudo. Página ou perfil? Ambos. Mediação de que tipo? Anteriormente seguros, atualmente imobiliário. Sorrir para? Para a vida. Agente ou consultor? Consultor. Um clube? Porto. Quando fecha um negócio? Quando tudo está perfeito. Telefone ou e-mail? Telefone. O que faz antes de uma reserva? Respiro fundo. E depois? Avança sem hesitar. Avião, carro ou comboio? Avião. Um oceano? Pacífico. Referências ou partilhas? Partilha. O que faz depois de uma escritura? Peço uma referência. Uma viagem? Volta ao mundo. Francesinha ou francesinha? Uma boa francesinha. Pastel nata ou crepe? Crepe. Oferta ou procura? Procura. Roupa que mais usa? Fato. Desporto favorito? Futebol. O que diz a um colega? Precisa de ajuda? E a uma colega? É a mesma coisa. Se se fizesse uma pergunta, seria? O que é que te apetece fazer? E qual seria a resposta? Uma selfie com o Márcio. Uau! Merci beaucoup, Filipe.